Três dias, são dois acidentes, eu sou moradora aqui. Eu presencio o dia inteiro, o dia inteirinho que eu fico aqui, que eu trabalho, que eu tenho um salão aqui. É carro freando, carro quase batendo, é criança, é atropelando animal, olha lá o grito dele. É atropelando animal, fazendo tudo. E ninguém toma providência, ninguém toma providência. A velocidade, abriu um buraco e deixou aberto. O DAI veio, abriu dois buracos ali que estavam com vazamento. Pergunta se vieram fazer alguma coisa. Deixaram o buraco aberto onde que aconteceu o acidente. E avisado foi, ó, vai acontecer acidente.